empreendedorismo. Em meio ao enfrentamento do coronavírus, surgem notícias positivas e que servem de incentivo e esperança. Esperança que vem de anos de trabalho. O destaque desta edição vai para a Agropecuária Carbone. A empresa foi citada na lista Forbes pela sua produção e qualidade na suinocultura, que é uma das principais atividades do Grupo Carbone. A revista Forbes é uma das mais importantes do segmento de economia do mundo. Ela produziu uma lista dedicada apenas às empresas da agroindústria brasileira, a Forbes Agro 100, já que o país é considerado celeiro do mundo e um dos maiores produtores de agropecuária do planeta. Destaca-se que hoje o plantel da empresa é composto por 10.200 matrizes, das quais 2.800 são dedicadas à reprodução genética e 7.400 são para a produção de mais de 300 mil suínos para corte, atendendo o mercado interno e exportação. A indicação foi tida como surpresa por todos, como conta o empresário e diretor do grupo, Osmar Carbone. Nos pegou até de surpresa por a gente estar incluído nessa lista. São dados que são coletados através da Confederação Nacional da Agricultura, juntamente com o Senar, que fornece dados a essa revista Forbes, que são inovações, melhorias de processo, então, que nos colocou dentro dessas 100 empresas produtoras de suínos e de carnes a nível de Brasil. Para nós é uma satisfação muito grande, eu como diretor da empresa, mas para todos os nossos funcionários e as pessoas que estão envolvidas no dia a dia. O empresário lembra ainda que a produção de suínos no sul do país é destaque mundial e não fica atrás de países considerados desenvolvidos. Nós não perdemos para ninguém. A gente tem viajado, tem conhecido processos tanto na Europa como nos Estados Unidos. Nós não devemos nada para ninguém, principalmente a região sul aqui. Nós temos grandes produtores de suínos aqui, com técnicas, assim, com manejo tanto bom quanto é feito hoje nos maiores e melhores países do mundo. Osmar Carbone ressalta a importância do agronegócio para o desenvolvimento econômico do Brasil, já que o setor, além de empregar milhares de pessoas, é o que mais cresce no momento. O setor do agronegócio emprega muita gente. E a suinocultura, ela tem, assim, criado muitos empregos a nível de Brasil, mas é um processo que está se desenvolvendo e, principalmente, com as exportações, que são cada vez maiores, isso dá uma certa estabilidade no negócio e todo mundo sabe que o agronegócio, felizmente, é o que está segurando a economia do país. Parabéns, Agropecuária Carbone, citada como uma das 100 empresas destaques da agroindústria brasileira na revista Forbes. Para o RBV Notícias, Fabiano Trindade.